E aí, meu povo, tudo bom com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo aqui no meu canal, Edmar Santos. Se você que é novo, passar aí pelo meu canal, se inscreve, deixa o like, curte, compartilha, comenta e faz essa receita aí também. No vídeo de hoje eu vou estar fazendo aqui uma receita de pão doce. Como vocês podem ver, aqui já tem alguns ingredientes. E esse pão vai ser batido, os ingredientes líquidos, no liquidificador. Depois eu coloco no recipiente e vou acrescentando a massa. Vocês podem ver aqui, eu vou usar 3 ovos, meia xícara de óleo, tá assim porque eu medi o leite aqui também. 4 xícaras de massa, 2 e 2, 10 gramas de fermento em pó, da marca Dona Benta, né, que é o que eu tô tendo aqui, e meia xícara de açúcar, meia xícara de óleo, uma pitada de sal e o leite, que é 300 ml, morno. Vou estar mostrando aqui a vocês o passo a passo desse pão doce. Aí, meu povo, agora eu vou estar acrescentando aqui o leite morno. Tá morno esse leite. O fermento, 10 gramas. Três ovos. E aqui também vai o açúcar, que não é líquido, mas vou bater junto aqui. E meia xícara de óleo. E uma pitada de sal. Vou misturar bem no liquidificador. E vocês vão acompanhar aí o passo a passo. Aí, meu povo, agora eu vou estar colocando aqui os ingredientes líquidos e açúcar. Vou colocar aqui, não sei se vai caber, né? Mas vou mexendo aqui. Eu acho que é apertado aqui o lugar. Eu vou estar trocando de lugar aqui. Não sei se esse aqui também. Vou trazer para essa. Se precisar de mais massa, meu povo, eu venho aqui e eu coloco mais um pouquinho de massa.
Esse pão, ele é diferente. Eu não vou sovar a massa. A massa não vai... É só mexer daqui. Vai descansar durante 1 hora. E depois eu vou mostrar a vocês o passo a passo. Vou colocar aqui, meu povo, mais esse pouquinho de massa. E essa massa, ela fica mole assim mesmo, viu? Aí, meu povo, vou deixar aí descansar. Vou deixar descansar aqui durante 1 hora. E vocês vão ver aí o passo a passo desse pão doce. É isso. Descansar aqui quietinha. E já já a gente volta. Povo, como tá a massa já inchou bastante, né? Eu vou estar colocando na forma e vou deixar mais um tempo o fermento agir. Vocês vão ver aí. Aí, meu povo, escolhi untada com manteiga para eu estar tirando daqui e colocando aqui nessa folha. Acompanha aí.
Deixa aí. Meu povo, já coloquei aqui. Aqui eu vou deixar um tempo aí, 30 minutos, 1 hora, crescer mais o fermento. E depois vai pro forno. A massa, tá vendo? Inchou bastante. E já deixei um tempo bom aqui. Já inchou bastante e daqui a pouco eu vou estar colocando pra assar. Olha só, meu povo, como a massa inchou. Como o fermento andou, né? Tava bem, eu jurava que não ia crescer não, viu? Mas graças a Deus, ó. De admirar mesmo, né? Foi eu que fiz mesmo, né? E depois, daqui a pouco eu vou estar levando no forno pra assar. E aí vocês vão ver aí. Cada vez incha mais, ó. Essa massa eu não dava nada por ela, porque eu peguei uma forma grande, coloquei e ficou lá no fundinho da forma, né? E olha só o tanto que cresceu. Eu já mostrei aí uma vez, estou mostrando pela segunda vez o tanto que cresceu e está crescendo. Só que agora já deu um bom tempo e eu vou estar colocando no forno para assar esse pão doce. Vocês vão acompanhar aí no final como vai ficar esse pão doce.